Detroit. Ah, mata esse cara no Detroit. Com meio instrumento só tinha feijão no pote. Ah, mata esse cara no Detroit. Se matei, não briguei. Se matei, não. 3, 2, 1, rima. Já foi duas crianças, agora é mais um. Vamos entrar aqui num pensamento comum. Aê, papo reto, não tô entendendo não. Vocês estão de greve por quê? Vocês não querem fazer lição. Mas aí, esse aqui eu faço gastação. Que eu vou mostrar aqui o verso de improvisação. Aê, menorzinho, então repara, tira o óculos aí. Vê se encara, então olha na minha cara. Não é questão de olhar na sua cara, não é a ver. É que a minha fraqueza eu quero esconder. Mas sabe o que acontece no meu bom RAP? Hoje eu vou mostrar tudo aquilo pra você. Hoje eu vou mostrar o meu freestyle, eu sei que é bom. Porque eu me garanto, tá de canto, porque não tem dom. Sabe o que que acontece, ô meu parceiro? A minha lição é assassinar os não freestyleiros. É isso mesmo, parça, que você tá dizendo. Mas isso que eu falo, que é que eu tô entendendo. Sabe por que, parceiro, que a rima é ilesa? O forte se finge de fraco pra não demonstrar fraqueza. Não, a fraqueza é minha tristeza. Hoje eu te mostro como que eu tenho certeza. Sabe o que acontece, meu amigo? Novamente, hoje eu mostro, cê tá perdido. Mas a fraqueza aqui nunca vai ser minha tristeza. Por causa que eu mostro que eu não tô pra brincadeira. Que eu vou falar uma verdade. Da fraqueza você até se perde o medo ou perde a oportunidade. Tá ligado? Agora a rima é rara. Você quer realmente que eu olhe na sua cara? Sabe o que que acontece no meu voo RAP? Tirei o óculos, ciclope, acabei, foi com você. Essa parada, tava esperando o round todo pra mandar essa decorada. Aí meu parceiro vai se foder. Manda essa rima e um salve pro FLP. Mas o que que tem a ver? Eu vi que no freestyle cê não manja, pode crer. Sabe o que que acontece? No rap tá se fudendo. Mandou criança se fuder com um monte de criança vendo. Barulho pra essa batalha! Aê, vamos lá, hein? De quem começou pra quem termina. Certo. Barulho para as rimas de Zaquim! Respeito! Boa, boa! Diferentemente, barulho para as rimas de Ryu! Ryu, 1-0, mais tudo que voz! E quem quer ver uma batalha fodástica, grita o quê? Sangue! Posso puxar meu like, Seu original, seu original, esperando nunca se desoriginalizar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Pera com o pé reprido, Ezo, pra me ferrar um dia não me ferrar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Mata ele, caralho! Gururi, caralho! Gururi, caralho! Eu sinto a sombra, ela me assombra no meu encalço. Mesmo assim vejo o futuro e meu passado. Eu também queria rimar descalço, mas aprendi que onde o ser humano habita, o solo não é sagrado. Pois o pecado é pecaminoso dentro de um homem que orgulha ou um homem orgulhoso. Eu sei que o que eu faço é de um jeito assombroso. Então melhor você rimar, senão meu punho atinge seu torso. Só que agora eu faço diferente. Cê falou de passado, é passado e presente. Pra lá até o meu parceiro Kevin. Porque cê sabe, parceiro, que nós não é plebe. Realmente onde o ser humano habita não é sagrado. Só que agora eu faço e mudo meu conceito. Mesmo não sendo sagrado e tendo o som sujo, meus ancestrais me ensinaram a manter meu respeito. Eu também mantive o respeito e aprendi a admirar minhas falhas, me sentir perfeito. Por isso que eu sei que a rima é cultura. E eu enxerguei beleza onde habitava minhas feiuras. Eu também enxerguei minhas falhas. E no começo pra mim era navalhas. Só que depois desembolei novelhos. E quando eu vi a verdade nos meus espelhos. Eu também joguei pedra nas telhas e tive que desembolhar ovelhos pra guiar ovelhas. Entendeu qualquer parada? E o meu sangue é vermelho. Pedi pra Deus mostrar o inimigo, ele me mostrou o espelho. Só que agora essa vida não é novela. Cê falou de ovelhas e essas ovelhas estão velhas. Ou seja, parceiro, que não trouxeram atenção. Elas tão velhas e no final não renderam bom algodão. E ó que fita, o rap é água, eu tomo banho. Ovelhas ficaram velhas, elas guiam meu rebanho. Olha que fita, ou seja, é sabedoria. Ter o seu peito quente mesmo dentro da noite fria. Rimas em 3, 2, 1, rima. A noite fria deixa até o corpo congelado. Cê tinha o rebanho, mas tinha o cajado quebrado. Ou seja, parceiro, agora eu te causei a dor. Você tinha um bom rebanho, mas foi um péssimo pastor.
começou pra quem terminar. Barulho para cima de Barreto. Diferentemente, barulho para cima de Amina. Fácil, vamos na mão, família, direto. Coloca a mão lá em cima. Quem gostou das rimas do Barreto, a minha esquerda, certo? Começando ali, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, 18 é o seu número. Agora coloca a mão lá em cima. Quem gostou das rimas da Amina, a minha direita. Mano, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Visual. Aí, Barreto e Ryu para a próxima fase. Muito barulho pra Amina e pro Zaquim, família.